Se você é brasileiro e possui um green card, é importante tentar a cidadania o mais rápido possível. Eu não vejo razão de entrar em pânico em termos de perder o green card por causa do presidente Trump. Mas é importante saber que já existem leis antes do presidente Trump que podem colocar o seu green card em risco. Por exemplo, se você tem um recorde criminal ou se você é investigado da maneira que o seu green card foi emitido. Se o seu L1, 8 anos atrás, for investigado, existe a possibilidade da imigração tirar o seu green card se eles acham algum tipo de fraude. Então, o importante saber é o seguinte, o presidente Trump ainda não fez nenhuma mudança em termos de pessoas que têm o green card, mas já existem leis e ele já está reforçando essas leis que já existem para minimizar o número de pessoas que recebem green cards e também a cidadania. Então, recomendamos que, se você já tem 5 anos de green card, ou 3 anos se você é casado com um americano, para já fazer a cidadania, porque não sabemos se ele vai aumentar o número de anos que são requeridos para obter a cidadania ou se vai ter outras mudanças. Você que é brasileiro e tem dupla cidadania de um dos 7 países que estão momentaneamente proibidos de entrar nos Estados Unidos, é importante, número 1, manter calma e saber os fatos. A proibição, no momento, está suspensa porque a Corte ainda está analisando se a lei é constitucional. O segundo, é importante saber que é algo temporário. Então, mesmo se a lei for feita e válida, só por 90 dias é um período temporário de não poder entrar nos Estados Unidos. O fato importante da ordem executiva do Trump é que é temporária, é só por 90 dias. Então, se você é brasileiro e possui os 2 passaportes, recomendamos entrar com um passaporte brasileiro, porque como o oficial da imigração vai investigar se você vai causar algum perigo no país ou não. E mesmo assim, você também pode esperar os 90 dias para entrar nos Estados Unidos. Se você nasceu em um desses 7 países, você tem a possibilidade de ser questionado se você entrar nos Estados Unidos no aeroporto, mas se você não nasceu em um desses 7 países e está como turista ou até vive aqui com um green card, as chances são que nada vai acontecer, mas é importante saber que o oficial da imigração no aeroporto tem 100% de autonomia de barrar a entrada de qualquer pessoa do mundo de entrar nos Estados Unidos. Se você quer pedir um visto de turista ou quer estudar nos Estados Unidos, é importante saber que não existe nenhuma lei nova que barra a sua entrada aqui. O que é também importante saber é que cada consulado em cada país do mundo tem os seus próprios procedimentos e que os consulados são abaixo do Departamento de Estado e não do Departamento de Homeland Security. Então, são 2 departamentos diferentes e cada consulado pode, ao seu próprio critério, minimizar ou aumentar o número de vistos que emitem por mês. Eles podem, ao critério do consulado, decidir se a pessoa qualifica para um visto de turista ou estudante. E também é importante muito lembrar que essas leis já existem e que eles têm o direito de reforçar a lei e que eles são autônomos em decidir quem entra, quem recebe um visto para os Estados Unidos.